Deixa eu te falar, eu não sei se. Bom dia, prezados companheiros. Muito bom dia, prezadas companheiras. Muito bom dia, queridos amigos e amigas que nos acompanham aqui na Rede da Resistência. Sejam todos muito bem-vindos. Sejam todas muito bem-vindas. Vamos ver aí a hashtag bom dia. Coloquem para nós a hashtag bom dia. Né? Bom dia, Maria de Lourdes. Bom dia. Gente, um dos maiores crimes cometidos contra a economia brasileira, meu caradão, um dos maiores crimes cometidos contra a economia brasileira, meu caro Reginaldo Amorim, ocorre a partir do golpe contra a presidenta Dilma. Eu sou daqueles, graças, Cristiane, Maria Goretti, que entende que o pano de fundo do golpe contra a presidenta Dilma, pano de fundo econômico, foi o tema do petróleo. A partir da descoberta do pré-sal, que é a maior descoberta de petróleo no mundo no século XXI, a plataforma do pré-sal é a grande descoberta de petróleo no mundo do século XXI, e o Brasil passa a fazer parte de um seleto grupo de países com reservas estratégicas. E vejam bem, algumas pessoas pensam que a maior reserva de petróleo do mundo está na Arábia Saudita, está no Oriente Médio. Não, a maior reserva de petróleo do mundo quem tem é a Venezuela. A maior reserva de petróleo identificada, comprovada do mundo, tem a Venezuela. Então, vocês imaginem, o Brasil, com o pessoal mais a Venezuela, tem mais de 500 bilhões de barris comprovados. E tudo isso, nas mãos do governo como o nosso, um governo inclusivo, um governo que queria transformar a riqueza do pré-sal uma grande ferramenta de combate das injustiças, de distribuição de renda. Vocês lembram, na época do governo nosso, a decisão de que parte expressiva do lucro do pré-sal seria revertido para um grande programa de infraestrutura na área da educação e da saúde? O presidente Lula dizia: o pré-sal é o passaporte para o futuro, é a oportunidade que nós temos de mudar de forma muito substancial o que é o Brasil. E a partir dali, então, né, quando a Dilma é afastada, a primeira legislação que foi aprovada no Brasil, depois do golpe, foi a lei que alterou a regra da exploração do pré-sal. A regra da exploração do pré-sal. Né? Hoje, boa parte do petróleo do pré-sal não passa nem perto do Brasil. Os navios estão lá no alto mar, e esse petróleo que, pela legislação anterior, teria que ser 100% refinado no Brasil, hoje ele está indo para a Noruega, para a França, para a Alemanha, para os Estados Unidos, para os grandes países, né? Produtores de petróleo que se abastecem das nossas reservas. Mas o mais grave disso tudo, gente, o mais grave é o seguinte. A Petrobras é uma empresa onde o governo federal, ele é majoritário. E parte da Petrobras, foi vendida para acionistas minoritários. Quase todos são, né, fundos de investimentos multinacionais,
Mas a acionista majoritária, dona da Petrobras, ainda é um governo brasileiro. E a Petrobras tem um lucro extraordinário. E o que que nós tínhamos como política? Parte do lucro da Petrobras, antes de fazer a divisão entre os acionistas minoritários, vai ser utilizada para investimentos, novos investimentos, construção de navios, plataformas, né? Vão investir na Petrobras. E a outra parte será utilizada para garantir um preço para a gasolina, para o combustível, para o gás, né? Para o gás de cozinha, um preço que seja um preço, né, que garanta ao consumidor brasileiro o acesso a esses produtos. Afinal de contas, o lucro gerado pela Petrobras deve reverter para o povo brasileiro. Uma parte do lucro da Petrobras deve reverter para o Brasil. Quando assume o Temer, e depois do Temer, o Bolsonaro, o que eles fazem? Eles mudam a política de preço da Petrobras. E aí tem duas questões que são importantíssimas da gente perceber. A primeira, eles dolarizaram os preços da Petrobras. Então, o preço da gasolina, o preço do gás, o preço do gás, vai acompanhar o preço do mercado mundial. Então, não vai ter mais qualquer tipo de política da Petrobras voltada para o consumidor interno. Foi para o mercado mundial. Segundo, parte do lucro que a Petrobras usava para os seus investimentos e para a garantia de um preço justo, de um preço competitivo para o mercado nacional, agora não mais será feita antes de garantir a distribuição do lucro para os acionistas minoritários. Ou seja, do lucro da Petrobras, antes dos investimentos, antes de qualquer política, em primeiro lugar, atende o interesse dos acionistas minoritários, que estão ganhando dinheiro como nunca ganharam. Os acionistas minoritários da Petrobras, hoje, com o preço sendo dolarizado e com a garantia de que a distribuição dos lucros vai atender, em primeiro lugar, eles, e não a política de interesse nacional, não a política de interesse da soberania nacional, transformou a Petrobras no paraíso dos acionistas minoritários, que eram dolarizados sozinhos. Nunca ganharam tanto dinheiro na vida. Por quê? Porque tem um governo, em primeiro lugar, prioriza os interesses. Interesses do povo, não. Prioriza o interesse da nossa gente? Não. Essa é a questão. Então, o presidente Lula está coberto de razão. O presidente Lula está coberto de razão quando ele diz o quê? Nós precisamos alterar a política de preço da Petrobras. O que diz o Lula aqui, ó? Política de preço da Petrobras é para enriquecer acionista e empobrecer a dona de casa. Bolsonaro fala em pátria amada. Pátria amada para quem? Diz o Lula. É. Lula já anunciou que vai acabar com a dolarização dos combustíveis. Não vamos manter o preço da gasolina dolarizado. É importante que o acionista receba seus dividendos quando a Petrobras der lucro. Mas eu não posso enriquecer o acionista e empobrecer a dona de casa, que vai comprar um quilo de feijão e paga mais caro por causa da gasolina. O presidente Lula está absolutamente. Tem 400 empresas hoje no Brasil importando gasolina da Venezuela e a nossa capacidade de refino está 30% ociosa. Rapaz, é impressionante isso. Nós temos 30% das nossas refinarias sem produzir. E temos 400 empresas no Brasil hoje, 400 empresas no Brasil hoje importando gasolina.
Impressionante, gente. Impressionante o que esses caras fizeram com o Brasil. A partir do momento que nós nos tornamos autossuficientes, que nós tornamos um país estratégico na política energética mundial, os caras de assalto, retiram essa riqueza. João Pedro, grande João Pedro. Eu emocionei muita gente com a minha atitude, que eu resolvi fazer um desenho em homenagem ao Mose. Depois que vi a notícia sobre o assassinato dele. É verdade, João Pedro. Você é um grande camarada. Você é uma figura extraordinária, João Pedro. Nós temos muito orgulho de você, viu, João Pedro? Muito orgulho de você. Então, essa questão da Petrobras, ela é estratégica, gente. Porque nós tivemos uma inflação. Hoje o juro voltou, fazia muito tempo que o juro não estava acima. O juro da Selic voltou a passar de. Voltou para ir para o patamar acima de dois dígitos. Nós, o povo brasileiro, em 2021, comeu menos, comeu pior, gastou menos, investiu menos e nós tivemos inflação. A pior inflação que existe é a inflação da recessão, não a inflação do aumento do consumo. Então é uma inflação artificial, porque ela não foi provocada porque as pessoas procuraram mais. Ela é uma inflação que vem de fora. A inflação no Brasil, ela foi provocada pela política do governo Bolsonaro, da dolarização, o Zé Paulo Guedes. A luz foi para um patamar inaceitável. Prestar luz, o gás de cozinha, o óleo diesel, a gasolina. Então, a partir do momento que eles fazem uma política de dolarização dos preços, mas o salário das pessoas, o salário do aposentado, o salário mínimo, o salário do trabalhador, não é dolarizado. Então, o preço das coisas explodiu. Então, nós tivemos uma inflação que não foi uma inflação provocada pela economia brasileira, pelo desenvolvimento, pelo crescimento da atividade econômica no Brasil. Nós tivemos uma inflação de fora para dentro. Uma inflação produzida de forma artificial pela política do Paulo Guedes e do Bolsonaro, que o Lula anunciou hoje de forma corajosa. O Lula anunciou hoje de forma corajosa. Nós não vamos manter essa política. Não é possível enriquecer um acionista minoritário e empobrecer a dona de casa. Empobrecer a dona de casa. Então, o presidente Lula está coberto de razão. Tem que ser muito claro com relação a essas questões. E a gente poder aí cada vez mais ter, né, uma política nessa direção. Tá bom, gente? Um abração para vocês. Fiquem ligados conosco. Voltamos com força total. Voltamos com força total. Um abraço. Quem ainda não deu like, deu like. Quem ainda não deu like, deu like. Quem ainda não se inscreveu no canal da Resistência, se quiser se inscrever, pode se inscrever, pode mandar superchat, né? Precisamos muito aí de você, gente. Cada vez fortalecendo mais aí a nossa rede, a rede da Resistência. Coloque a hashtag Lula13, Lula13, né? E eu vou colocar aqui o link. Colocar o link se alguém quiser se inscrever aqui na nossa rede, que é alguém que não tiver inscrito ainda no nosso canal, tá aí o link. Se inscreva no nosso canal. Tá aí na mão. Tá aí o link para quem quiser se inscrever, para participar conosco aí no canal da Resistência. Tá bom, gente? Um abraço.